Olá, minha galera aqui do canal Maravilha do Meu Sertão. Vou voltar aqui e produzir vídeo de novo pra nós, pra galera, né? Você que acompanha já o canal aí. Mostrando aqui um pouquinho aqui do local onde eu moro. Hoje amanheceu assim, muito bonito, né? Nubladozinho. Tempo maravilhoso. Que é onde eu moro mesmo, aqui no sertão do Ceará, né? Vou mostrar aqui minha plantação de cajueiro aqui, que tá uma cor mais linda do mundo. Cajueirozinho que eu plantei aqui no meu quintal. Ali, um galozinho de Campina. Os pássaros aqui são mansinhos, porque a gente não gosta de estar prendendo eles. Gosta de estar vendo eles soltinho mesmo, cantando para a natureza, né? Os cajueirozinhos já estão tudo já florando. Show de bola, girando um sítio, né? Que nasceu aqui essa plantazinha aqui que eu nem conheço. Aí eu deixei ela aqui, comecei a paudar. Começou a criar um galinho, que é uma maravilha debaixo dela. Uma sombra medonha. Já perguntei vários pessoal mais velho aí que é o nome dessa planta, eles não conheciam essa planta não. É uma plantinha legal que só, ela tá bem fechadinha aqui, bonitinha. Tem um sítiozinho ali do meu vizinho ali, tudinho aqui gosta de plantar. Campazinho de mangueira. Aqui é os meus cajueirinhos. Então uma benção de Deus, né, aqui. Já estão até ringando já. Os maturizinhos ali já, ó. Castanhazinha. Aí, ó. Esse ano é um ano aqui de fartura nesses cajueirinhos. Estou debaixo dele. O vizinho ali tem um pezinho de tamarina. Ali tem outro cajueirinho ali que eu plantei, tá meio devagar, mas e é isso aí, minha galera. Ali é só mata. Um abraço pra todos, hein, que já segue meu canal aí.